Vamos então ao com pés e cabeça. Como sabem, o tempo útil é 3 minutos. Só podem passar a bola para o campo do adversário, com os pés ou com a cabeça. Quem vai sair é Angra do Heroísmo. Boa sorte! Este jogo no Vila Real e Heroísmo está a ser, como viram pelas imagens, qualquer coisa de magnífico. Vila Real e Angra do Heroísmo não perderam ainda nenhum ponto. Eu estive calado de propósito para que pudessem ver na perfeição como estas duas equipas estão a atuar. Eu diria que disputaram certamente o Campeonato Nacional do com pés e cabeça, e é o primeiro ponto. Primeiro ponto que foi ganho neste jogo e que pertence a Vila Real. Vila Real de amarelo, do lado esquerdo dos vossos ecrãs. Estão a ver agora, vai ser...